All right, so tell me, can you open Duolingo, this unit, Yes. this lesson? So tell me what you learned here, what you reviewed, what was new, what was old information. Maybe you learned something new. Yes. Can I speak in Portuguese? No problem. Portuguese or English? What makes you feel? Because when we're talking about grammar, né? Sobre quando a gente fala de gramática, aí tem que usar um pouquinho em português mesmo. O que que você pegou Por dessa exemplo, parte? teve uma coisa que eu não sabia e eu descobri e tô tentando agora gravar também, né? Que no final da frase as well é também. Eu sempre As well. traduzia no literal e aí nunca dava certo, né? Ah, tá. Você tá falando nos exercícios, nas frases do Duolingo. Isso. Que aparece esse as well no final. Significa É. também. É uma maneira de falar também. Exatamente. Ao invés de, então, assim, é uma opção pro to, né? É uma opção. Ou also, né? Also, exatamente. Exatamente. E aí eu, porque eu sempre ficava na cabeça que era mais o also. E aí quando eu vi as well, eu até errei os exercícios que Ah. falei, nossa, o que que eu tô errando? Aí eu falei, caramba, também, eu nem imaginava. Ah, você descobriu. É. Legal. Tá, agora você já tá mais antenado, né? Já tá mais Já. prestando mais E atenção e talvez você consiga até usar, né, na fala, incorporar na fala. outra também é o going to, que é o futuro. Mas tem alguns exercícios que às vezes até eu confundo um pouco, porque fala. Eu acho que Oi, eu vou pode. compartilhar minha tela. Se a conexão piorar, aí eu paro de compartilhar. Só pra gente falar da mesma coisa aqui. Mas pode continuar falando do Going To. Você tá conseguindo ver a tela? Tá. Mas me continua falando o que você viu do Going To. O going to, que é o futuro, né? E aí na tradução também eu ficava meio em dúvida. Por exemplo, que ele vai sair para jantar. E aí na tradução eu também ficava bastante dúvida quando apareceu a primeira vez, assim, qual que seria a tradução, né? E aí achei legal também, porque vários exercícios, quando já aparecem going to, já Você já eu sabe. tenho certo. Como é que seria sair para jantar, então? Como é que é a frase? Eles vão sair para jantar? Ele vai sair para jantar. Ah, tá. Ele vai sair para jantar. E como é que você está colocando? He going to for dinner? He's going He out? he He's going out for dinner? he's going out for dinner. Isso. Se for sair para jantar, é isso. He's going out for dinner. Não é isso? Isso, É going legal de out. vez em quando, quando eu estou errando alguma coisa, ou aparecem informações novas, eu gosto de escrever a frase no caderno, porque me ajuda a raciocinar melhor, a prestar atenção. E muitas vezes também eu estou fazendo, tem muitas frases fáceis, né? Aí eu vou fazendo super rápido assim, de repente eu começo a errar muito. Isso Isso aconteceu acontece, comigo. né? Aí eu começo a errar muito. Aí eu deixo passar, mas como eu estou fazendo o teste, eu não posso errar tanto. Aí na terceira ou na quarta vez aí eu paro e presto atenção. Porque muitas vezes eu erro e passo, né? Eu vou apertando o Enter e vou passando por cima. Eu não Sim. vejo o que que eu estou errando. Mas é batata, assim. Quando eu paro e observo o que que eu errei, eu presto tanta atenção que depois eu não erro mais. Entendeu? Então, eu estava até fazendo um curso de espanhol. É exatamente o going to, que é o. Em espanhol é. Ir a, né? E eu não estava escrevendo esse a. É o ir conjugado, né? Vá, vás, voi, vamos e tal. Mas tem que ter esse a depois. Então, depois do tempão que eu descobri que tinha esse a, eu parei, eu estava errando demais. Eu parei tudo e falei, gente, eu tenho que acostumar com esse a. Primeiro passo foi ver que eu estava
deixando de escrever o A. O segundo passo foi acostumar a usar o A, porque eu continuei esquecendo de usar. Eu já sabia que tinha o A, mas fui esquecendo, porque em português não tem. Então, e agora hoje já está normal. Hoje, já fazendo os exercícios, eu já escrevo automaticamente o ir a. Eu nem penso mais. É, já incorporei. Nossa, é muito legal isso. Isso em questão assim de semanas. Em questão de semanas, eu já incorporei uma informação nova que não tem no português. É diferente do português. Então, esse processo é assim mesmo. Você já deve ter acontecido isso com você, né? Isso. Você até citou esse exemplo, até engraçado, porque uma das coisas que eu sempre confundi é nas preposições, né? Quando é o, a, um, uma. E aí, na hora de pensar no inglês, eu não colocava. E aí sempre dava erro. Ah, tem que ter um a, tem que ter um o aqui, um. Aí eu sempre esquecia, até uma hora que eu falei, não, peraí. E às vezes eu passava tão rápido que eu errava duas vezes a mesma coisa, eu falava, não, peraí, deixa Eu eu ler também. isso aqui. Exatamente. Porque Mesma fica coisa. tão no automático uma coisa, assim, às vezes, que eu falava, não, peraí, isso aqui. Aí ia lá, e às Mas vezes eu esse. fechava e passava com o negócio errado e clicava passando, falei, nossa, errei, e não vi o erro. Mas isso é interessante, porque muitas vezes isso que a gente erra, assim, é a mesma coisa, né, que a gente erra. Às vezes são coisas bobas mesmo, às vezes é erro de digitação, às vezes é coisa boba, mas muitas vezes é uma informação nova que esses erros vão marcando, né? Tô errando, não prestei atenção, é falta de atenção. Então, isso é muito legal. Basta prestar atenção ali um pouquinho, que você já começa, o cérebro já começa a ficar mais alerta e a gente começa a escrever certo, né? Mas aqui nessa unidade que você parou no descrição, tá falando aqui de ortografia, né? O que que tá explicando aqui na questão do ING, você lembra? Essa parte. Você tá dando uma olhadinha nas gramáticas ou não? Não, não tô. Eu recomendo, acho que essa é a parte principal. Principal. É, por mais fácil que seja, eu estou fazendo o português e espanhol. Na verdade, eu não estou. É porque eu já fiz vários cursos português, espanhol, inglês, inglês, espanhol. Então, eu não estou nem olhando mais a gramática. Mas eu recomendo olhar no caso do inglês. Porque eu acho que é aquilo que eu já te falei. A gramática do Duolingo, ela não tem nada em excesso. Ela não tem nada, absolutamente nada em excesso. Ela é super seca e o que está aqui é o que o aluno com certeza vai errar. É o que ele com certeza é, porque é o que o AI, né, inteligência artificial, peneirou desses 7 anos do Duolingo, os erros mais comuns que a gente comete, né? Então, foi direto aí para a gramática, de forma super simplificada e seca, assim, super, né? Então eu recomendo passar. Olha só, é muito curtinho. Eu recomendo passar os olhos aqui antes de fazer a lição, porque aí você pode ir até mais rápido. Já passando os olhos aqui, você já faz uma revisão, vê se tem coisas, né, que são novas, sobre prestar atenção, ou coisas que você já viu antes e dá uma reforçada, né? E normalmente sempre vai ter uma coisinha ou outra nova, assim. Então, por exemplo, essa parte de comparações é difícil. Como é que foi para você fazer os exercícios? É Não, para difícil, né? Mas tem que lembrar de muita regrinha. Não, essa comparação até que eu não tive dificuldade, não. Ah, tá. Mas o que que acontece? Agora já está aparecendo aquela parte do superlativo, Ah, tá. Porque aqui é só comparativo mesmo. Não porque sei é o se. Acho. taller e tallest. É, E aí mas é. eu. E às vezes quando aparece isso, eu. Né, é para colocar no superlativo e eu, às vezes, na opção para montar a frase, aparece, por exemplo, taller. E às vezes eu coloco errado. Entendi. Agora, uma outra coisa, Luciano, que eu tô falando com o pessoal para fazer é o seguinte: tem esse halter aqui, acho que não sei se eu já te mostrei, tá vendo aqui Já embaixo? eu fiz ele já Seu algumas vídeo. vezes, mas o que que acontece? Eu percebi, não sei se ele pega o capítulo 2 ou pega tudo da Eu acho revisão. que ele pega tudo que você já fez, que não tiver aberto, por exemplo, se tiver cinza,
Aí ele não pega, ele pega o que já está aberto, já está roxo, por exemplo, para cima, zero para cima. Aí ele. O roxo, acho que não. O roxo não, porque é nível zero, né? Você não fez nada. Mas acima do verde, como é que é? Azul? Azul, que é o nível 1, aí ele já considera. Aí entra no random, né? Aí é aleatório. Então, o que que acontece? Eu percebi que ele começou a aparecer uns exercícios que eu tava com dificuldade. E aí, o que que eu imaginei? Eu comecei a errar demais. Aí eu falei, não, tem alguma coisa errada. Eu acho que eu preciso dar sequência no exercício aqui e ver, entender. Porque eu comecei a errar bastante. Eu falei, não, porque aí o treinar não tava treinando, eu só tava errando. Entendi. Então eu acho, eu recomendo você ler a gramática, porque isso vai ajudar mais. Não passe batido pela gramática. Dê uma lida. Vale a pena porque é bem enxuta, bem seca, bem curtinha e ajuda a errar menos. Agora, eu acho que esse exercício aqui com o Alter, ele foca justamente de novo a inteligência artificial selecionando randomicamente onde você tem mais problema, onde está errando mais, né? Então, se você está errando mais um assunto, mais um motivo para voltar na gramática, dar uma lidinha e depois voltar aqui para reforçar. Mas assim, você vai dosando isso, né? Não, se estiver errando demais é horrível também, né? Você ficar, tá cansado, eu acho péssimo. Quando eu tô cansado e começo a errar demais, aí eu paro tudo. Mas eu acho importante também continuar isso que você pensou em fazer, em seguir adiante. É importante sim, né? Porque, por exemplo, eu comecei e aí passei, né? Acho que é o level 2 aí. Acho que são 82 níveis, né? Aí eu fui pro level 2 e logo os dois primeiros eu fechei rapidinho. Falei, ah, beleza, né? Aí eu fui liberando todos os outros embaixo, porque você tinha que completar, né? Assim que você terminava de completar pelo menos alguma coisa, os de baixo iam liberando. Eu falei, vou Abre, é. liberar até a próxima torre que já vai pro level 3, mas não fiz nada dela. Aí eu falei, beleza, agora eu vou fazendo aqui e vou pegar o Alter. Aí eu percebi que eu comecei a errar demais. Falei, então deve ter mais coisa aqui que eu preciso ver e fixar melhor. É, exatamente. Essa que é a ideia. O mais importante é porque você está com a sua ofensiva, né? Você está com quantos dias de ofensiva? 42 Aí, o mais importante é isso, Luciano. Mais importante. Quanto mais você continuar a ofensiva, sem pular, até assim, se tiver um dia que você sabe que você não vai poder fazer, compra isso aqui, ó, bloqueio de ofensiva. Você fica um dia sem fazer com esse amuleto aqui. Mas você fazendo todo dia, esse hábito, ele vai ficando cada vez mais forte. Para mim agora, por exemplo, é impensável chegar num dia sem usar o Duolingo. Totalmente impensável, assim. Tô totalmente engajada. Eu já tenho meu esqueminha antes, né? Quando eu acordo cedinho, eu faço um tiquinho, eu faço um teste para garantir para a o ofensiva. dia, né? O Tá garantido. dia. Exatamente. E aí, depois, ao longo do dia, nas brechinhas que eu tenho, vou fazendo os testes. Então, eu tô tentando fazer isso. Igual eu te Isso. mandei a mensagem aquele dia, foi antes de viajar, que eu acordei cedo, falei, deixa eu fazer pelo menos o de sábado, e no depois no domingo eu vou ver como é que eu vou fazer. E aí, Então domingo eu você consegui fazer. conseguiu. Pois é, eu acho tão legal isso, porque as pessoas falam assim: ah, eu não tenho condição de fazer, eu vou viajar, vou não sei o quê. Mas você desenvolveu uma estratégia para manter a ofensiva. Porque você já está bastante engajado, isso é importante, está funcionando, você está aprendendo, né? Então, isso não é só com o Duolingo, é com tudo, essas estratégias, né? Eu acho que, para mim, o Duolingo é o melhor aplicativo de todos, igual eu falo com o pessoal, hands down, assim. Eu não penso duas vezes, porque já tem o esqueminha pronto aqui para fazer na hora que a gente fica assim, ah, não dá tempo, tô cansado, não sei o quê. Tem várias coisas que você pode fazer nesses momentos que você está cansado, né? Coisas simples e super rápidas. Então, é uma maneira de manter conectado, engajado com o inglês. E Sim. engraçado, outra coisa que eu estou fazendo, que eu recomendo fazer, é escutar algum tipo de áudio, né? Então, hoje em dia eu não escuto mais podcast, mas no caso do alemão, eu tenho aquele material que eu acho que eu já te falei, que é o Pimsleur, que tem áudio,
aulas de 30 minutos durante 5 meses. E eu já estou terminando, né, no dia 22 aqui de julho, 2 meses, e quase completando o terceiro mês. Escutando 30 minutos de inglês, de alemão todo dia, para mim também é impensável agora não tirar isso da minha vida, pular isso, né? E é muito legal, porque assim, o alemão eu não estou estudando muito esses dias aqui no Duolingo, estou mais no espanhol, revendo espanhol, um pouquinho de francês, mas o alemão eu estou pegando. É impressionante, assim, mesmo sem sentar para estudar gramática, sem estudar nada, assim, pronúncia e tal, eu estou pegando, o cérebro está acostumando com as frasezinhas, com o esquema, a ordem das palavras e tal. Então, é incorporando isso, né, É, no dia a então, dia. eu tenho feito isso. Você deu essa dica também, e outro dia eu estava vendo Ah, é, me fala o dos podcasts. Stories. É, então, até o Newton falando no Instagram, que ele falou: ah, é interessante você ouvir essas, mesmo que sejam atividades rotineiras, que às vezes você vai ter que fazer aquilo ali, põe o áudio e fica ouvindo. Então, o que que eu estou fazendo? Acordo cedo, boto já o fone, coloco no celular e vou lá fora, vou lavar a área dos cachorros, vou varrer, vou botar eles para fora, depois, sei lá, vou lavar alguma coisa, vou fazer café. Eu tento ficar ouvindo. Que legal, então você já tem uns dias que você está fazendo isso. Já. E eu tô assim, até te mandei uma lista de Mandou. podcast e eu tô tentando até ouvir o de vocês também todo, porque eu fui até lá no início e comecei a baixar todos e estou tentando ouvir desde o primeiro até chegar até o último. Então estou tentando fazer isso porque eu achei legal, porque também vocês não correm tanto e fica mais fácil. E outros podcasts também. Às vezes eu coloco outros que você passou umas recomendações. E eu achei legal a vantagem do Cashbox, porque tem aquele All Ears English. Isso. Tem, às vezes, uma das mulheres, eu não sei qual que é, de vez em quando ela fala muito rápido. E aí eu ouvi uma vez, falei: opa, tá difícil para entender. Aí eu baixei. Ah, Aí, tá. só que eu coloquei muito baixo e parece que a pessoa tá bêbada. Ah, não, Aí eu você diminuiu falei: a velocidade. é a Ah, velocidade. entendi. Pois é, ainda dá para fazer isso. Aí eu falei: não, aí eu peguei, ouvi, aumentei um pouquinho, 0,7 em vez de 1. Ah, não, beleza, agora consigo entender melhor. Às vezes vou lá e volto um pouquinho, alguns segundos, para ver o que tá falando. E aí eu tô tentando fazer isso, para tentar ter um contato. Mesmo que às vezes, por exemplo, no trabalho, às vezes eu tenho que fazer alguma coisa que eu tenho que raciocinar o que que eu Não, vou fazer. aí não dá para dividir atenção, não. Aí você tem que focar no trabalho, É, mas às vezes eu deixo assim, o som saindo, né? porque às vezes a gente não consegue fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Mas fica, né, o som ali, eu tento. É porque essas Nossa. 2 semanas eu estou bem atarefado. E aí, esses problemas de internet, eu tenho que, às vezes, trabalhar mais que o normal, porque eu não Ai, consigo fazer as nossa. coisas. Entendi. E aí, é Mas meio difícil. eu não sei, tem quantos dias que você está escutando, então, nesse esquema assim, de manhã, quando você está arrumando as coisas? Quantos? Uma semana? Ah, acho que tem mais de 1 semana. Ah, é? Umas duas, assim? É, quase 2. E aí você está fazendo todo dia ou pulou algum dia? Não, todo dia. Eu ouço alguma coisa todos os dias. E o que que você está sentindo? Você acha que está ativando um pouco mais, assim? Você está começando a prestar atenção em certas coisas? Pouquinhas coisas. Sim. Faz uma diferença, não faz? Faz muita Faz uma diferença. diferença. Faz Pois muita é. diferença. Mesmo você fazendo outras atividades, mesmo com o áudio no fundo, por exemplo, né? Porque Sim. eu sinto isso com o alemão também. Agora, eu queria só te lembrar, porque eu acho que na sua lista não tem esses dois aqui, ó. Que é o News in Levels, eles têm um aplicativo também e tem podcast, acho que tem jeito de achar lá no Castbox. E o Voa News também, esse aqui, é o Learning. Não, o Você tem Voa News esse? está na minha lista. Você tem escutado? Tenho Porque também.
porque eu gosto da velocidade dele. Tem alunos que acham ruim, assim, que reclamam que é lento, mas eu acho bom ser lento. É bom que Sim, seja é bom. lento, porque aí a gente presta atenção na pronúncia direitinho, porque a ideia não é a notícia em si, a ideia é a língua mesmo. Como é que a gente usa a língua, né? Então, como é que a pronúncia de cada palavra, como é que é a ordem das palavras na frase, por aí vai. É, outra coisa, e aqui tem essa lista toda, né? Que eu acho que você colocou alguns, o Espresso English, eu acho que você colocou, Isso. né? Eu gosto demais. O All Ears English é o seguinte. Eu gosto porque são três professoras, porque tem a Lindsay, meu Deus, esqueci o nome delas, e tem uma que fica mais cuidando da parte do IELTS, que é um outro, elas têm dois podcasts. E elas são assim, essa do IELTS, ela fala super alto, ela fala alto pra caramba, tenta ser mais expressiva possível. E tem aluno que enjoa dela. Eu mesma acho que eu meio que enjoei. A Lindsay é meio termo, e a outra, que eu esqueci o nome, ela é mais quietinha, fala menos e fala bem mais pausado. Então, são três níveis, assim. Quando elas ficam muito agitadas, elas falam mais rápido. Mas o que eu gosto delas é que elas falam de coisas assim. Nossa, não tem jeito de ser assim, mais. São coisas usadas mesmo, usáveis no dia a dia, são coisas que elas usam no dia a dia. Então não tem nada assim muito bizarro, coisa de novo excessivo que a gente não use. Elas não falam de coisas que a gente não usa, falam de coisas. Elas respondem dúvidas de pessoas que estão querendo, né, tirar essas dúvidas, né? Estão com algum problema com a linguagem, elas falam sobre isso. Mas elas comentam assim, olha, a gente usa muito isso aqui no dia a dia, isso aqui a gente não usa tanto. E fala muito do contexto, em que situações que essas frasezinhas, vocabulário e tal, é usado no dia a dia. Então é muito legal porque é muito autêntico, eu acho muito autêntico assim, né? Não precisa de entender tudo quando você estiver escutando, a ideia não é entender absolutamente tudo. É ir pegando alguma coisa. No meu caso, por exemplo, quando eu escuto um podcast todo em alemão ou todo em polonês, eu não pego 100%. Mas eu acho muito importante ver o que que eu reconheço aqui, quais palavras, quais frasezinhas eu entendo. Essa que é a perspectiva positiva. A perspectiva positiva que faz a gente aprender é essa. O que disso aqui que eu estou entendendo? A perspectiva negativa é: tô entendendo, não estou entendendo tudo. Não recomendo pensar assim, porque a gente fica frustrado e para, desanima logo, fica desmotivado. Né? A nossa motivação vem do tanto que a gente está aprendendo. É, Né? ser humano às vezes é muito exigente, né? É Eu muito queria exigente. terminar o primeiro semestre falando fluente, mas não é possível, né? Cada um tem a sua realidade. Cada um tem a sua E realidade, eu exatamente. também não estou estudando igual também, né? Todos os dias, assim como eu gostaria. Então, assim, tem que ser muito pé no chão. Tem que ser pé no chão, tem que aceitar as limitações do dia a dia. E, mas o mais importante, você está desenvolvendo, que é esse estudo diário, que você está fazendo com o Duolingo e com podcast, uma coisa que você não fazia antes, né? No comecinho. É uma mudança sua, uma mudança para melhor. E são hábitos que estão ficando cada vez mais fortes, né? A tendência vai ser você continuar com esses hábitos. E esses hábitos, eles estão ajudando a construir o seu conhecimento. Então, você pode não estar falando fluentemente agora, mas você vai ter um. É inevitável que isso aconteça em algum ponto, assim, que você comece, né? Então, é acalmar em relação a isso, né? Porque tem gente que fica muito ansiosa e tal. Então, é acalmar, porque você está no caminho certo, né? Então, você já tem esses podcasts que você está escutando. O que que você pode. Aí, questão de tempo, né? Aquela historinha, aquele template que eu coloquei aqui, inclui a gramática, por isso que eu estou te perguntando do Duolingo, para você me falar da gramática do Duolingo. A pronúncia, você estava fazendo antes, então era questão de continuar. Esses vídeos de pronúncia, eles não são longos, eles são curtinhos. Talvez o próximo passo agora, porque isso aqui você já está fazendo, ó, esses stories, talvez a gente até fale sobre isso. A parte de pronúncia é a mais curtinha, porque até perdi o link aqui, deixa eu ver se tem algum lugar. É o BBC.
É, mas eu não sei se é esse aqui, é porque. É, então, esse é o pronunciation mesmo. Esse é muito importante. E É, o esse dito. vídeo aí foi até um que eu tava pesquisando um podcast que tivesse exatamente. Você falou, pois é, você falou que você encontrou isso aqui no YouTube, mas é o material que a gente estava usando no começo, não é? Isso, mas o que que acontece? Eu estava procurando um podcast com essas palavras para poder ficar ouvindo, baixar e ficar ouvindo. Aí eu Entendi. não achei um específico, eu achei assim, outras pessoas, outros professores falando isso. Aí eu achei no YouTube alguém que juntou tudo num Entendi. vídeo de 1h23. E É, aí eu vi. eu coloco esse vídeo, às vezes, no celular, né, enquanto estou fazendo alguma coisa, e fico ouvindo. Eu recomendo a Rachel, só que ela tem esse podcast de New Year's Resolutions. Esse último episódio dela foi do final do ano? Nossa Senhora! Eu Porque acho a que eu Ray. vi esse. Que ela Você viu teve esse? uma que fez uma despedida. Eu não sei. Ih, Deixa será? eu ver Sei se é lá. esse. Porque é o seguinte: depois que os alunos terminam essa série aqui, alguns que não se incomodam e tal, seguem com a série do Tim. E outros que não gostam muito dessa série do Tim vão para a série da Rachel, que aliás não é uma série, são várias séries no site dela. E aí o pessoal assiste, escolhe um vídeo que interessa mais aqui e prepara para a aula. Eu não sabia que ela tinha podcast, mas parece que são pouquíssimos episódios aqui, são bem raros. Eu não sei se foi ela que despediu aqui, porque parece que o último episódio é do ano novo, não sei nem de que ano. É, mas eu te recomendaria esse. Não sei se tem algum podcast. É, eu não consigo nem conectar meu celular na English pronunciation. internet. Deixa eu ver se tem mais algo interessante. Esse podcast, ó. Tem a pronúncia do Google aqui. Olha, eu acho que tem alguns interessantes aqui, ó. Você chegou a fazer essa pesquisa? Eu pesquisei direto no Castbox? Cashbox. Pois é. Dá uma olhada aqui nesses, vê se são os mesmos que você encontrou no Castbox. Esse aqui, É, esse é bom. esse aí eu Perfeito. acesso ele já. É, mas ele parou, mas dá para aproveitar tudo, né? Eu recomendo escutar esse aqui, ó. Ficar escutando esse. Deixa rolando. Porque também não tem, chega até um limite aqui, não tem, não dá para ir indefinidamente, né? É, esse Então. aí ele parou em 2016. É, Esse aí eu baixei ele mas também. 220 episódios, nossa, tem tudo aqui, tudo, tudo. Eu recomendo usar ele. Vai lá para o começo, né? Inverte a listagem para começar com o número 1 e vai escutando tudo. Eu vou até falar pro pessoal usar isso aqui também. Mas é isso. Eu acho legal. Se deixar tocando mesmo, pega aquele vídeo de 1 hora e tanto e vai escutando. Mas aqui na aula, eu gostaria que você me falasse dos sons, para a gente ver as palavras, jogar aqui no Tio Phonetics, sabe? Isso é importante, ajuda a visualização, ajuda. Se você não tem tempo de fazer isso entre as aulas, a gente faz na aula. Mas é muito importante visualizar os símbolos fonéticos, né? E a outra coisa são as histórias. Então, Luciana, aproveitando que você escutou o podcast This Week, é isso aqui, ó. As histórias são isso. É você. Eu até vou simplificar aqui. Can you tell me some episodes? What did you listen today? Opa, this morning. Which podcast did you listen today? Aí que entra isso aqui, ó. Esses passos. Esses passos são importantes. Que ajuda a lembrar para falar, porque a ideia da aula é que o aluno fale. Aqui eu até tô trocando um pouquinho. Rehearse, it says record. Eu tô simplificando. Record assim. Eu tô simplificando assim. Então, por exemplo, você escutou um podcast hoje,
por isso que eu recomendo News in Levels, porque as histórias são pequenininhas, são petitinhas, né? E aí dá para você escutar várias vezes, o áudio dá 30 segundos, assim, aí dá para ler o textinho, dá para escrever o seu resumo para treinar o writing, dá para fazer o shadowing, que é ler em voz alta junto com a gravação. Eu faço isso. E volta e meia eu pego o texto, jogo no Tilphonetics. Hoje, por exemplo, eu descobri duas palavras que me ajudou a pronunciar melhor, que é meditative, que eu falava de outro jeito, meditative, e a outra não é dictionary, é dictionary, que eu falava de outro jeito. Essas duas palavras, são duas palavras que têm a sílaba tônica no início, na primeira sílaba, né, e que é difícil para a gente que fala português fazer isso, então eu não falava desse jeito, mas é meditative, dictionary. Então achei muito legal, então estou sempre aprendendo também. Inclusive essa coisa de sempre aprender, hoje eu fiz uma aula no Cambly, que mais uma professora que ficou assustada, regalou o olho quando eu falei que eu estava fazendo a aula. Eu não estava lá fazendo a aula com ela como professora, eu estava como aluna. Aí que ela parou, regalou o olho assim, parou para pensar. Nossa, é mesmo, a gente tem que continuar aprendendo, né? Eu achei tão assim, porque para mim é lógico, é óbvio. Aprendizado não acaba nunca. Eu vou ficar até o fim da vida aprendendo. Na minha cabeça é assim. Não tem dessa, assim, eu sou professor, não tenho mais nada para aprender. Eu estou Sim. aprendendo sempre, sempre, sempre. Eu adoro as aulas, porque eu aprendo junto, aprendo um monte de coisas. É legal demais. Então, assim, não tem disso. Eu tenho um treinamento para dar aula, mas não significa que eu aprendi tudo, né? Isso não acaba. E até como nativa, né, falando de português, não tem fim também. Português também tem coisa a ser aprendida sempre. Então, isso não acaba. Então, esse espaço que o shadowing, né, lê em voz alta junto com a gravação, esse rehearse, fechar os olhos e falar em voz alta, isso aqui é muito legal. Porque toda vez que eu vou fazer isso, eu fecho os olhos para falar em voz alta, o que que acontece? Eu travo, eu esqueço a palavra. Às vezes tem uma palavra que eu quero falar e eu não lembro dela. Ou falo, não uso exatamente coisas que eu queria usar na fala. Meu raciocínio, eu me perco, eu perco a sequência de ideias e tudo mais. E aí eu fico indo e voltando no texto. Ensaiando, volta no texto, ensaio, volta no texto, ensaio. E com isso a minha fala, as ideias vão ficando mais organizadas. Então, quando eu falo para um professor, por exemplo, eu já vou falando direto, né? Eu falo de uma forma melhor, porque eu dei uma treinada antes. E o recorder é aquilo para a gente se ver, se observar. Eu vejo muito isso quando eu me vejo falando, sempre tem uma coisa que eu falo, nossa, posso melhorar isso, posso melhorar aquilo. É muito legal, assim. Então, recomendo fazer esse espaço. Mas no seu caso, por exemplo, today, you listened to a podcast today, right? Yes. Do you remember which one? I think I don't know. Was it a pronunciation podcast? Was it a Melhor Seu Inglês podcast? Do you remember? I listened a podcast about 6 Minute English, the Excellent. Oh, which one? episode Shame. Okay, excellent. Okay, so let's talk about that. So let me open here. And you know that there is a transcript, right? So you can see here. If you want, I'm going to put the link on the document if you want to open there. So this is your story here. You can even put you can put this to identify the story here. So something like this. Why is shame the emotion of now? I don't know. We discussed this and teach you new vocabulary as well.
I think the name is different in podcast. Just shame. Okay, but they talk. Tell me what they, what do you remember? What do they say? Yes, let's practice. Let's. By the way, Luciano, do you remember where you stopped here in the symbols? Do you remember the last one you saw? Let me open the link. Okay, because I think I'll leave it prepared for you for next class. I think it will be easier for you if it's prepared here. So here it's Duolingo. Where are you going to? Descrições. Let's see where you're going to stop next time. Complete. Do you? The sounds of English voice the consonants five. Okay, just a minute, because, oops. Oh my God, my computer froze. Ah, voiced consonants five, V. This one? The, yeah. Okay. So I'm going to put three links for you for next class. You're going to finish voiced consonants. So you're going to see these symbols here. This one is the strong TH, the voiced TH, the. Here, the. We have that in Portuguese, and we have this in Portuguese too, j. I'm going to put, I'm going to put the links here for you. What I wanted to do is to write the words. Words. What are the words mentioned in the video? Okay? Okay. So six, seven, and eight. Seven and eight. Okay, so the links are ready here. So for the stories, you can use 6 Minute English. It's a great one. And okay, so tell me about shame. You can look, open, click here, click Yeah, on let this me. link, and take a look at the text. Try to remember, tell me what you think is important. BBC. Did you find the link? One moment, please. BBC, Duolingo. Here, let me show you Ah, where the yeah. here. Did you watch more classes at Cambly? Or I no? start to see the I think 40 video Fourth. fourth video. Fourth. Ah, the fourth. He started the fourth video. Ah, okay. Okay, so did you find the transcript? No memory. Aqui, Luciano, olha, tá vendo aqui embaixo? No, o link tá aqui prontinho, ó. Ah, tá. Eu tô lá na parte de cima. Aqui, ó, é porque tá cheio de. Tá tudo igual, né? Não, é esse aqui, ó, na página 1. Página 1, final da página 1. É que tem um outro do BBC que eu tinha visto que tava mais em si. 7, 9. Ah, um outro assunto que você viu? É, mas acho que foi na semana passada. Ah, ok. Ah, yeah. I can read for you. You can read, yeah, go ahead. Why is shame
The emotion of now, does it have anything to do with social media? We know that shame can make someone sad and hopeless, but could there be a positive side to this feeling? Neil and Sam discuss the feeling of shame and teach you new vocabulary along the way. Yes. Let me ask you these questions. Because you listened to the episode. So what is your answer to this question here? Does shame have anything to do with social media? Do you remember? If you don't remember, give me your opinion. What do you think? Do you think it has anything to do with social media? Yes. Uh-huh. I don't remember my opinion. Oh, okay. Yeah, my opinion. I think it's difficult to talk about this. Yes. Mm-hmm. And do you think there is a positive side to shame? Because it's a negative emotion, right? Usually considered a negative emotion. Do you think there is a positive side to shame? I think that when someone has shame. Uh-huh. He need to learn about this and growing up. Growing up with the emotion and learn with this. Mm-hmm. Yeah, I agree with you. Luciano, read what Heta, I don't know how to say her name, Heta House, can you read, this is the specialist, right? She is from City University of London. Heta House. Yeah, what does she say about shame? Read, please. Can you see my screen? Yeah. Yes. Okay. If you have too much shame, it's crippling. Crippling. Uh-huh. It's short of. If it's too difficult for you to read, you can open your. You can read from your own link. Your own browser. If you have too much shame, it's crippling. Yeah. It's short of. Sort. Uh-huh. Of. Debilitating. Very good. Debilitating. And that's bad. Mm-hmm. But the right amount of shame can be really positive because it affects change. And I wonder if we're starting to see that a bit in modern culture as well. From sort of social media platforms, because if someone's done something that we consider to be a little bit wrong, we can sort of publicly shame them and maybe effect some positive change. Yeah, publicly, excellent. Debilitating, publicly. Effect some positive change. So there are many words here. Read the other. There is another person, Tiffany Watts Smith. What does she say? Can you read that, please? Shame is can be very, very useful, and the idea of someone who doesn't experience that at all. Like a sort of Teflon coated
politician. Excellent. I mean, that's a kind of fritelling. Okay, let me show you the pronunciation. Let's see. I want you to figure it out for yourself. So how do we say this word? Can you see my screen? Frightening. Perfect. Frightening. See, this is the power of phonetic symbols. Perfect. Perfect. Frightening. There is even this pronunciation here. Frightening. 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 Yes. Excellent. Very good job. Do you understand this term, Teflon? Oh, my God. I never know where the stress is. That's why I use two phonetics all the time. I don't know if... Yeah, Teflon. Teflon coated. Do you understand this term? What does it mean, Teflon coated? No. You know those... Do you cook? Yeah. Yes. Yeah? Teflon. Yeah. So now you know. Do you have Teflon pans? Yes, I have. You do. They are so important, right? So, what about a Teflon-coated politician? Do you think our politicians in Brazil are Teflon-coated? I think most of them are. They are made of Teflon, I think. Do you understand this? Teflon politician, when the thing is not a clue, não grude. Exactly. So, do you think Teflon-coated politicians have shame or not? Not. It means shame doesn't stick. Se falou grudar, stick. Shame doesn't stick. O embaraço, né? A vergonha não gruda neles. Bate, escorre e vai embora. They have no shame. No shame, definitely. No shame at all. No shame at all. And I learned Teflon coated. Coated means revestido, né? What I'm saying is that they are made of Teflon. That's what I think. Here you have other words, crippling, debilitating. They're similar words. This is similar to Portuguese, even. Do you understand crippling. Them? Yeah. No, crippling. Here. So, crippling means this could be emotional, physical, or even financial. And means making a situation impossible to do. Very destructive. It makes you weak. Vai, é algo que enfraquece. Né? So she's saying that shame can be crippling and debilitating. Shame can make us feel very weak, the opposite of powerful. Yes. Right? When we feel shame, we are definitely not feeling powerful. So they are saying that shame is important because too much shame is bad. And too little shame is bad. If you have balanced amount of shame, you're healthy. You're healthy. Because if you have too much shame, it destroys you and you feel really bad. But if you have no shame, you become something like a Brazilian politician, for example. Right? Which is not good at all. That's not good. Yeah. You don't want to be that. Don't want to be like that. So, see, you can listen to this episode 6 minutes only, many times in one morning, like 1, 2, 3 times. Then you can take a look at the transcript and learn more. What I'm going to do here and is exactly what I did today, to ask you to tell me
the story, the content. To tell me the content and to give me your opinion. What is the episode about? What are they saying here? What are the new words? What did you learn? And what do you think about it? What is your opinion? Okay, so this is a great exercise. I need to go have a class now, Luciano. But that's it. Let's try to keep doing this, okay? Yes, okay. Excellent, very good. I'm very happy, I'm so happy that you're doing Duolingo, that you're listening to podcasts. That's fantastic, brilliant. So I hope you have a great week, that you can get a better connection this week. And I'll see you next time, okay? Thank you, Zarek. See you next. See you next time. Bye-bye. Bye-bye.